Fala galera, Willy na área, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Mano, hoje o vídeo vai ser sobre, mano, vou mostrar a minha Airsoft que eu tinha antes, que é uma pistola G10. E esses tempos atrás eu comprei uma nova Airsoft. Vocês vão ver ali depois, ali, vou mostrar ali pra vocês ali, então, beleza? Então, rapaziada, vai deixando o seu like se você gosta desses conteúdos, beleza? Então, vou gravar pra vocês, sei lá. Ó, rapaziada, o vídeo vai começando assim, filho, mostrando goleta. Nossa, não vou nem mostrar muito aqui, ó. Comprei essas bolinhas ontem. Viu bolinha? Aqui, ó. Aqui é minha Airsoft antiga. Com certeza vocês já devem ter visto no canal do meu irmão, né? Que é o Eduardo Fernandes. Que já fez uns vídeos. Com certeza. E ela já tá, vocês podem ver, já tá bem velhinha, já tá bem, porque acho que ela já tá até quebrada aqui, né? O gatilho aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Ó, é Airsoft, pra provar que é Airsoft, ó, pontinha laranja, todos os Airsoft tem pontinha laranja na frente, ó. Então, já tá bem velho já tem uns par de anos comigo já, acho que tem uns 2 ou 3 anos já comigo esse Airsoft, beleza? Ó, da hora, né? Agora, rapaziada, eu vou colocar os bebês aqui no pente, aqui, né? Partiu. Começar a gravar, tirar das tiras assim pra vocês, porque eu acho que essa câmera não é muito forte, ela não é muito forte. Eu acho que ela é fraca, porque tanto tiro que eu já di com ela, já sem bala, já puxada tira, só se que estraga muito a mola da Airsoft, beleza? Então eu vou carregar aqui pra vocês agora. Rapaziada, já peguei a caixinha de fósforo aqui, eu acho que eu vou botar ela. Mano, eu vou colocar ela por aqui, ó. Não, vou colocar aqui. Vou virar aqui pra não tirar, porque cada marca da caixinha, né? Aí já põe ali. Olha só. Tá aqui. Ó, rapaziada. Rapaziada, essa aqui foi a minha Airsoft, né? Pistola é a G10, né? Acho que é um modelo da Glock, mas que é a não automática, se não me engano. Agora eu vou mostrar a minha nova Airsoft. Essa aqui, rapaziada, é uma M4. Vocês podem ver aí, ó. Agora. Aqui, ó. Deixa essas papéis aqui. Aí, ó. Isso que não vem aqui não, tá, rapaziada? Essas coisas que não vem aqui não, porque eu só coloquei aqui mesmo. Deixa eu colocar aqui. Aí, ó. Eu tô desmontando, ó. A top de pontinha. Aqui, vou tentar montar com uma mão e gravar com a outra aqui, tá? Porque não tem ninguém pra gravar. Eu não vou chamar o meu irmão, que é o Eduardo Fernandes, porque 100% tá jogando com Free Fire lá. Acho que eu colocar uma mão vai dar certo? Não, não deu. Pra mim, dá uma ajeitada aqui, rapaziada. Mano, não tô conseguindo encaixar não. Com uma mão aqui. Aí, ó. Acho que vai ser. Eu vou colocar essa mira. Calma aí, rapaziada. Já volto. Dix. Rapaziada, mano, já montei ela aqui, ó. Ela fica aqui, mano. Vocês podem ver, mano, ó. Ela tem trava de segurança, mano, ó. Ela não tá gatilhada, tá? E também não é automática, rapaziada. Trava de segurança. Tudo é bom. Eu gosto. Aqui esse botãozinho aqui, ó. Onde que sai o pente. Aqui aumenta o coronha. Isso aqui, ó. Isso aqui a coronha aumenta. Calma aí, eu vou puxar aqui. Aí. Vocês podem ver, aumentou a coronha. Rapaziada, eu vou gatilhar aqui ela. Acho que ela deve ser mais fácil do que a Airsoft, do que a pistola. Apesar você tem que puxar aqui, ó. Aqui, ó. Gatilhou.
Tem uma mirinha aqui. Deixa eu botar aqui certinho pra vocês verem, porque, rapaziada, gravar com o celular não é fácil. Aqui, ó, vocês podem ver. Deixa eu mudar de mira aqui, vou botar uma mira mais fechadinha aqui pra não acertar. Tá. Cadê a caixinha? Tá ali no chão. Não peguei. Nossa. Rapaziada, se a gravação tiver da hora, mano, porque, mano, eu não sei gravar com celular. E nem com câmera, né, porque... Mas... É foda. Errei feio, rapaziada, errei feio. Rapaziada, ela é bem mais forte do que a minha pistola, G10, né? Ela é bem mais forte. Acho que essa aqui tem 250 FPS. Eu não sei se fica bem porque eu não sei direito. Nossa, errei de novo, meu. Deixa eu mudar de mira aqui. Rapaziada, se eu acertar com a mira, eu vou ter que tirar essa mira, mano. Porque ela não tem a pontinha na frente aqui, vocês sabem. Ó, dá pra ver que ela não tem pontinha, ó. Pra me ver bem, ó. Vou tentar... Deixa eu tirar com o tampão aqui. Agora vai dar, hein, rapaziada. Ó, vou tentar colocar aqui pra vocês verem como que é, ó. Então tem um lugar, coisa específica pra me dar um tiro ali, ó. Ó, vou botar aqui pra vocês verem bem do lado, ó. Da arma. Ah, não, calma aí, rapaziada. Vou tirar aqui essa ponta dessa mira aqui. Essa mira aqui. Calma. Essa aqui, ó. Calma. Rapidinho. Tirei. Aí, ó. Eu acho que agora eu vou acertar melhor sim. Ó. Melhor sim, vou acertar. Calma aí, rapidinho. Rapaziada, você quer que eu faça um vídeo aí com o meu irmão? Vocês deixem nos comentários aí, velho. Derrubei, mano. Ah, cagada. Derrubei, mano. Caixinha no chão. No chão. Derrubei. Ó, caixinha no chão. Derrubei, ó. Vou tampar aqui, ó. Eu tiro nesse lado de cá. Certo? É isso, rapaziada. O vídeo foi... Tá aqui, ó. O vídeo foi esse, mostrando as minhas Airsofts. São essas, né? Que é esse aqui, tá? São essas. Esse aqui é a pistola G10, minha Airsoft mais antiga. Esse aqui é a minha Airsoft. Rapaziada, esse foi o vídeo aí. Se vocês gostou, deixa o like. Tamo junto, galera.